Olá, meu povo, tudo bem? Olha aí, vamos trazer uma dica sensacional deste aplicativo aqui, ó. Esse daqui. Esse aplicativo eu uso para tirar fotos com coordenado, com altitude, com até o mapa nele. Vamos lá abrir aqui só para você ver. Aqui tá o mapa, aqui tá a localização que eu estou, município de Guatemi, Mato Grosso do Sul, na altitude X, coordenada geográfica. Mas o que eu quero chamar a atenção de vocês aqui é que você pode configurar do jeito que você querer aqui, ó. Se você quer coordenada UTM, do jeito que você querer. Mostrar o mapa vou desligar aqui, ó, só para vocês entenderem. Desliguei o mapa, ó, não está aqui. Agora eu vou ligar o mapa, ó. Já ele vai ali, já apareceu o mapa. Você pode mudar de lado, você pode colocar bússola, você pode mostrar a altitude e a velocidade. E muitas outras coisas. Você pode adicionar ou até fazer um adicionamento aqui, ó, gravando beleza? Vou colocar aqui. Você pode estar adicionando também. Você pode estar adicionando até embaixo aqui, ó. Gravando o vídeo. Se eu tirar uma foto, tirei uma foto, vou vir aqui, vou abrir a foto para vocês verem. Aí abri a foto, está aí a data. Você pode colocar a hora também, que está desligada a hora, a coordenada geográfica, município de Guatemi, Mato Grosso do Sul, altitude 350 metros, velocidade 1,2 km por hora. E aqui a localização no mapa. Beleza? Vamos voltar aqui para vocês entenderem. Vou fazer um vídeo também. Parando o vídeo. Pronto. Vídeo pausado. E é isso aí. Agora vamos abrir o vídeo. Essas informações que saem embaixo ali, não vai aparecer no seu vídeo nem na sua foto. Tá aí, ó. Altitude, velocidade. Você pode mudar nome, pode pôr mais coisas, diminuir. Pode diminuir esse mapinha também. Olha aí, Ó. Fazer um vídeo aqui para vocês verem que a velocidade Pode também. tirar o áudio também. Vocês podem ver que eu estou percorrendo essa matinha. Beleza? Pode ver que quando eu estava gravando o vídeo, estava mudando as coordenadas e a altitude. E a minha velocidade, ó, pausei o vídeo, estava 5 por hora. Beleza, pessoal? Só para deixar claro aqui, ó, vou desligar o mapa. Talvez você esteja achando muito poluído a velocidade. E vou trocar a coordenada. Talvez você tenha com um projeto ambiental, um projeto topográfico, que você precisa colocar outra coordenada. Vamos colocar aqui, inserir, né? Outra coordenada. Vou colocar a coordenada UTM. Pronto. Olha aí, ó. Coordenada UTM. Também, outra coisa, você pode mudar o canto aonde você quer que fica. Esquerdo, inferior. Vamos colocar aqui, trocar de lado. E aqui você adiciona as tags aí, o jeito que você querer. Ali, mudei pro lado de cá. Ó, deixei com menos poluição, né? O mapa aqui com menos informação. Só pra vocês. Aí, ó. Esse é o vídeo. E essa é a foto que nós tirou agora. Gravando o vídeo. Esse foi o nome que eu dei ali na tag, mas eu posso desligar ela ou posso acrescentar quantas tags que eu querer. Prático, simples e objetivo. Eu uso bastante o mapa. E questão do mapa também, você pode diminuir o tamanho do mapa, ó. Menorzinho, posso diminuir a escala dele, posso a oposidade, posso trocar o modelo do mapa. Olha lá como é que ficou pequenininho. Ficou bem menos. Talvez alguém precisa dessa.
Salvando. Aí. O mapa tá aqui no cantinho, ó. Olha aí. Como é que ficou? Então, esse foi o tutorial desse aplicativo muito usado aí para quem faz levantamento ambiental, para quem precisa de uma foto no relatório aí com coordenadas. Até o próximo vídeo, pessoal. Obrigado.